Esta feita aí, até os gatos estão fugindo. Eita, quando eu dormo, não sei mais qual é esta doença. Uns dizem que dói no sofá, e outros dizem que dói no macaco. Marimbua que dança dos macacos. Já não há imenegito, já não há tosse, já não há gripe. Agora é só catolotono. Isso é doença dos ossos. Quem mais sofre é o povo do que foram. A morte tem 50 anos, a boca sai pra bater pro olho. Tudo isso é catolotono. A morte tem 45, já vou matar, sair tipo água. Tudo isso é catolotono. Não dá pra dividir, todo mundo fica atento. Vamos pisar no catolotono. Pisa no pisa, pisa. Mata no mata, mata. Pisa no pisa, pisa.